show da fé vai continuar. O show da fé vai continuar. Na televisão, na igreja e no ar. O show da fé vai continuar. O show da fé vai continuar. O show da fé vai continuar. Na televisão, na igreja e no ar. O show da fé vai continuar. Obrigado, Jesus.